Boa noite, pessoal. Estamos aí hoje mais uma vez no rolezinho noturno. Pessoal da Zambo. Aqui é o Mihotaro. Um local onde tem um túnel que fica dentro do mar, né? São 9 km de túnel. Aí na metade tem esse estacionamento aqui. Aí daqui pra frente é uma ponte que atravessa, que liga a cidade de Yokohama até Kisarazu, né? Que fica na... Aí hoje a gente veio pra cá. Não tem muita gente, mas aqui é divertido. Tá um vento, não sei se tá dando pra vocês escutar aí que eu tô falando. O tempo tá bom. A lua tá cheia. Aí. E além das Lambo tem o Rolls Royce aqui também. Yeah. Olha os caras. Olha lá, o doidinho.